İstanbul'da alarmın rengi bugün de kırmızı. Ateşim vardı. Arkadaşım da pozitif çıktı. Hasta başvuruları çok arttı. İnsandan insana bulaştığını biliyoruz. Ciddi bir tehdit altındayız açıkçası. Acil olmayan ameliyatlar ertelensin. Koronavirüs pandemisi dünyaya diz çöktürmeye devam ederken. COVID-19 patient Wuhan in Central China. Can almaya devam ediyor. Bir hastamız daha var. Kontrolün kaybedilmesi. Önemli bir artış var. Bu virüsün. The virus. COVID-19. Estamos trancados com um enorme medo de sofrer de novo. Passou-se muito tempo. Detalhes se perderam. Daí você pensa que é o fim do mundo. Você se olha pelo caminho e não tem coragem de dar o primeiro passo. A dor vem. Você vai à luta, na correria, para tentar salvar mais um. Difícil ainda é se convencer de que superou. E o tempo vai passando. Perdemos amigos. Perdemos família. Perdemos uma parte de nós. Hoje, nós temos uma chance de voltar atrás. Não. Não perca a fé. Ficamos esperando o momento certo das coisas. Ficamos esperando as coisas se ajeitarem. Ficamos colocando os nossos sonhos de lado e tentamos planejar o que é imprevisível para o tempo. E então, paramos. E só pedimos a Deus que eles voltem novamente. Nossa luta vai passar. E vamos vencer novamente. Toda essa dor vai passar. Aqueles que amamos jamais serão esquecidos. Lembraremos com muito carinho. Ah, se me fosse dado um dia outra oportunidade. Eu nem olhava o relógio. Não podemos voltar no tempo. Olhe para frente e veja o que ainda pode ser feito. Deus resolveu reformar o mundo e escolheu o seu coração para iniciar a reforma. Este ainda não é o fim. Sim, o mundo se perdeu. O mundo ficou em tons de cinza. Mas alguns de nós ainda estão olhando para as estrelas. Alguns de nós escolheu acreditar em um amanhã melhor. Porque sabemos que para Deus, nada é impossível. Imagine começar todos os dias com essa força, com fé. Eu sei que é difícil. Eu sei que você está cansado. Eu sei que parece impossível. Mas precisamos continuar. Volte aos trilhos. Pense nisso todas as manhãs. Você é abençoado por ter a oportunidade da vida. Aproveite ao máximo.
por Lucas Andrelli. Narração e voz, Nando Pinheiro. Motive-se com os vídeos que estão aparecendo na sua tela. Comente abaixo qual a sua maior motivação e deixe o like no vídeo. O poder está nas suas mãos agora. Confira nosso treinamento Metamorfose em 21 dias. Disponível também na descrição do vídeo.